de um amigo para me deslocar com companhia até a mais um evento organizado pela 4141 deste ano 2022. É verdade. E então, o que é que aqui o Manel se lembrou e quem organiza este evento é o Curto Ribeiro, como eu o conhecia, e há pouco estivemos a falar sobre, e por que não, levarmos uma musiquinha que nos recorde aquele tempo, que nos faça, de facto, alguma saída da pressão cá para fora, uma vez que estivemos no Lunho até aos fins de 74. Eu já vim passar o 25 de abril de 74 a Vila Cabral, mas eles ainda lá ficaram, depois ainda foi uma outra companhia fechar a porta. Exatamente. Então lembrámos de levar umas musiquinhas e eu quis mais facilmente, por isso, chegar até todos os amigos, inclusivamente estes amigos da 4141, vão poder ver, nomeadamente no YouTube, onde vai ser posteado depois este vídeo, com algumas das canções que vão ser lá cantadas. Vamos começar então pela primeira. A erva lá na picada pisam-na os guerrilheiros. O coração do soldado pisam nos coronéis e ajudam os machambeiros. Que culpa tem o soldado de ter raiva à sua sorte? Se chega um filho da puta que o mete numa farda e o manda para a morte. Se chega um filho da puta que o mete numa farda e o manda para a morte. Este é o primeiro tema, que para já podia ficar por aqui, ainda tem mais um bocadinho, e depois o outro tema seria assim. Ó torre das minas, tua vida agora é pôr as marmitas pela estrada fora. Ó torre das minas, tua arma soa por léguas e léguas aqui no Niassa. Onde a guerra entoa, há mortos e feridos, e os mais comidos somos sempre nós. Vamos pelos ares, gritando por todos, até pelos avós. Ó turra bairrista, mas pouco fadista, já é tradição ser paraquedista. Sem tirar o curso, ah, isso é que não. Vamos ao terceiro tema, porque eles vão levar violas e cavaquinhos. E eu levo aqui os papéis e a voz. Também ficamos por aqui, depois ainda tem mais uma parte. Ventos de guerra. Esta é mais calma. De quantos sacrifícios, senhores, que a mim mandam, é feita a vida do soldado? De quantas noites perdidas no mato, é feita a vida do guerreiro? São ventos de guerra, não penses, amigo, que a hora que passa de prego. De quantos tiros, senhores, que me ordenam, é feita a vida de um soldado? De quantas minas, senhores, que a mim mandam, é feita a vida de um guerreiro? Quem limpa, senhores, as manchas de sangue
que os jovens deixam na picada. Quem limpa, senhores, lágrimas choradas por noivas e mães adoradas? São ventos de guerra, não chores, amigo, que o tempo que passa é de perigo. São ventos de guerra, não chores, amigo, que o tempo que passa é de perigo. Ora bem, vamos então à seguinte, que é a Taberna do Diabo. Esta é mais calma. Um dia fui dar com Deus na taberna do diabo. Entre cristãos e ateus fizeram de mim soldado. E eu, sem crer, fui embarcado. Levei armas e um galão para o outro lado do mar. Quis levar o coração, não me deixaram levar. E eu, sem crer, ia matar. Deram-me uma cruz de guerra quando matei meu irmão. E a gente da minha terra promoveu-me capitão. E eu, sem crer, fiquei papão. E eu, sem crer, fiquei papão. Todos me chamam herói, ninguém me chama Manel. Quem quer uma cruz de guerra, que eu já não vou para o quartel. O próximo tema tem a ver, e em princípio será o último, se entretanto não nos lembrarmos de mais qualquer coisa, tem a ver exatamente com o lunho que Zeca Afonso, neste caso, nos dá o tom. Chama-se mesmo o Hino do Lunho. No céu cinzento, sobre o astro mudo, batendo as hélices na terra esquentada, vêm em bandos com pés de veludo chupar o sangue fresco da manada. Se alguém se engana com seu ar sorrir, e lhes franqueia as portas à chegada, só mandam vir, só mandam vir, só mandam vir e não fazem nada. A toda a parte vai um helicóptero, poisam nas tantas, poisam nas picadas, levam no bojo as cabeças de ouro, que de guerrilha não percebem nada. São os reizinhos do Niassa todo, senhores por escolha, mandadores sem punho, aceitam cunhas e dizem que não, fazem as rondas sobre o céu do lunho. Estou farto deles, estou farto deles, só mandam vir e não fazem nada. Estou farto deles, estou farto deles, só mandam vir e não fazem nada. Então terminaríamos com um tema que também é praticamente três quadras, um lamiré, porque o nosso encontro é para conversarmos e fica bem, neste caso, uma música e uma que veio aqui à minha mão por acaso é de Manuel Freire. Livre. Não há machado que corta a raiz ao pensamento. Não há machado que corta a raiz ao pensamento. Não há morte para o vento. Não há morte. Não há morte para o vento, não há morte. Se ao morrer o coração morresse a luz que lhe é querida, se ao morrer o coração
Morre essa luz que lhe é querida, sem razão seria a vida, sem razão seria a vida, sem razão. Nada apaga a luz que vive, num amor, num pensamento. Nada apaga a luz que vive, num amor, num pensamento. Porque é livre como o vento, porque é livre, porque é livre como o vento, porque é livre. Muito bem, e então, com estas cançõezinhas, nós íamos animar a malta, íamos tirar aquela pressão, íamos ter um momento de música e descontração. Então, meus amigos, obrigado pela vossa companhia nestes 15 minutos. Obrigado à companhia 4141, que esteve no Niassa, Lunho, o seu tempo destinado a essa comissão de serviço de milicianos, com, salvo erro, apenas um sargento que estava connosco para tratar da organização administrativa da companhia, e no qual eu tive, de facto, o maior apoio e que nunca os esquecerei a nenhum deles. Mesmo que a nossa face se transforme, está cá o pensamento com que e a lealdade e a sagacidade e a organização que tomaram conta de todo o pessoal da engenharia. Tenho que agradecer a todos por igual. De facto, não vou nomear aqui ninguém, mas todos por igual. Todos por igual. Ainda hoje, ao falar com o Curto Ribeiro, lhe lembrava uma passagem da nossa vida por lá, que ele já não se lembrava, foi quando um brigadeiro nos foi lá visitar. A história do brigadeiro. Se tivermos tempo, depois eu conto essa história. Aliás, ela está no YouTube também. E já a contei também aqui na rádio. Então pronto, obrigado por estes 16 minutos, afinal, que estiveram na nossa companhia. E até sempre. Vamos terminar então aqui com uma música, que eu canto há long time ago. É um tema dos anos 50. Este filme nos anos 50, quando saiu na América, foi assim uma espécie do tango de Paris, de Marlon Brando, ou como o Elvis que dançava nos palcos com aqueles gestos sexuais em que era proibido até de entrar em alguns estados da América. Enfim, já vimos que como é a vida de artista. É difícil. Foi por isso que eu não escolhi a vida de artista. Mas para vocês que de facto até me conhecem, se calhar um pouco mal quanto aos temas de que canto, gostaria então que ouvissem esta a seguir para chegarmos então aos 15 minutos que afinal estou a ver aqui, que estou a fazer uma gravação e não convém que demore mais do que 15 minutos. Pronto, e fiquem por aí. A Rádio Manelo Star está 24 horas no ar. Um abraço e até sempre.